ficar todos de pé para termos uma palavra com o nosso amorável Deus. Paizinho querido, não temos palavra realmente para te agradecer o privilégio e as bênçãos que tu nos tens dado de estarmos aqui nesta manhã bela de sábado para poder te louvar e agradecer o teu santo nome. Te reconhecemos como nosso único e verdadeiro Deus. E assim demonstramos todo o nosso amor e toda a nossa devoção a ti, ó Deus. Que nesta manhã de sábado tu possas estar mais do que nunca, ó Deus, entre nós. Que teu Santo Espírito possa ser derramado sobre cada coração, sobre cada mente. E que possamos sentir a presença dos teus santos anjos ao nosso redor. Pai querido, te pedimos também que tu derrames o teu Espírito Santo sobre o professor Rodrigo. Que ele possa falar, ser um instrumento vivo e possa falar por ti aos nossos corações e mentes. Esteja com cada filho teu também, ó Deus, que está espalhado, te louvando por este Brasil, por essa cidade, pelo mundo. Recebe-nos, ó Deus, mesmo os imperfeitos e pecadores, mas confiamos na tua misericórdia e especialmente no poder redentor do sangue do nosso Salvador Jesus. Amém. Podemos sentar? O Espaço Novo Tempo está vivendo um momento de muita alegria. Tivemos a oportunidade de alguns finais de semana aí atrás termos a presença de pessoas muito queridas entre nós. E nessa levancada de programações especiais, hoje nós temos também o privilégio de ter entre nós mais uma pessoa muito querida e a muito esperada. Estamos com o nosso querido professor Rodrigo Silva. Estará conosco agora pela manhã. Hoje à tarde, às 17 horas, o tema vai ser Deus existe? Inquietante. E amanhã à noite, domingo, às 18 horas, também estaremos aqui com ele, abordando o tema A carência contraditória de Deus. Penso eu que é um momento singular para nós convidarmos nossos amigos. Eu penso que esses temas que serão abordados serão inquietantes e muito enriquecedor para cada um de nós. Portanto, professor, seja muito bem-vindo entre nós. Receba um forte abraço dessa turma bonita e querida. E que Deus te abençoe e te traga e possa trazer mensagens maravilhosas. Certamente nós receberemos de ti. Seja bem-vindo, tá? Bom dia a todos. É um prazer estarmos aqui. Um bom sábado para todos vocês. Eu estou vendo vários amigos aqui. O pastor Isaías Cardoso foi meu primeiro presidente de associação lá em Minas Gerais. E há pessoas também de Cabo Verde que estão aqui, vários visitantes. É um prazer estar com todos vocês aqui. Muito obrigado mesmo e que a graça de Deus esteja com todos. Nesta manhã, eu queria fazer uma reflexão com vocês sobre qual é o sentido da vida. Pode parecer uma pergunta retórica. A vida tem um sentido? Na verdade, você vai se surpreender que nesta manhã eu não vou... Ah, e também cumprimento a todos que vão estar assistindo esse vídeo de casa, seja através da internet, que o Espírito Santo esteja com você também. Pegue a sua Bíblia, acompanhe conosco, ore, tá certo? E que Deus possa tocar em seu coração onde quer que você esteja. Muito bem, irmãos. Alguns podem perguntar, essa é uma questão retórica, qual o sentido da vida? Mas a vida tem um sentido. E eu disse que vocês vão talvez se surpreender, porque eu não vou ficar preso apenas à Bíblia e autores cristãos. Talvez alguns vieram, bom, eu vou uma igreja, um espaço Novo Tempo, eu vou ouvir só a Bíblia. Eu vou citar aqui vários ateus, quase tantos ateus quanto autores religiosos. E alguém pode falar, mas por que você vai citar os ateus? Qual o sentido disso? Por várias razões. Letra A, para eu ver como é que os ateus pensam. Porque quando você discorda de uma pessoa sem saber o que ela pensa, você está tendo um preconceito. É bom eu entender o que ela pensa e por que ela pensa, até para saber por que eu realmente discordo dela. Tá certo? Isso não é preconceito. Letra B. Ao invés de eu simplesmente dizer, os ateus dizem isto, nada melhor que dar a palavra para que eles falem o que eles pensam. E letra C. Eu admiro os ateus sinceros. Aqueles que falam, eu sou ateu, não creio na existência de Deus, e o meu ateísmo leva a essa conclusão. Tá certo? Não sou eu que estou concluindo, são eles que concluem qual é o sentido da vida se Deus não existe. Enfim, esta pergunta interessa a todos. O que eu estou fazendo aqui?
não é isso? Para onde eu estou indo? Qual o significado da vida? Bom, eu vou começar com um ateu. Nós temos H.G. Wells, um autor ateu que escreveu vários romances de ficção científica, e tem um livro dele chamado Viajante do Tempo, em que H.G. Wells imagina esta cena. E eu quero que você imagine comigo. Um astronauta perdido no espaço sideral, sabendo que ele é o único ser vivo de todo o universo. Imagine que você é esse astronauta. Você estaria à deriva no espaço. Não existe mais nenhuma ameba, nenhuma bactéria, nenhum ser humano, nenhum mamífero, nenhum inseto. Não existe mais nada, mais ninguém. Apenas você. E esse astronauta, que é você, vagando solitário por toda a imensidão do universo, tem dois frascos no seu cinto aqui de astronauta. Dois frascos. Um deles tem veneno. No outro tem o elixir da vida eterna. H.G. Wells pergunta, qual dos dois frascos você tomaria? Claro, ele responde, de veneno. Por que ele tomaria o de veneno? Porque não basta viver para sempre. Você tem que ter uma vida com propósito e significado. Viver para sempre sozinho, sem ter ninguém para conversar, ninguém para amar, ninguém para discutir, ninguém para curtir, não adianta. Viver solitário não tem sentido. Agora eu vou citar um autor, um filósofo cristão, Ludwig Wittgenstein, ele é austríaco. Ele dizia assim: eu não sei com certeza por que estamos aqui, mas estou quase certo que não é para encontrar satisfação em nós mesmos. Crer em Deus significa ver que a vida tem um significado. Essa é a posição dele. Agora, vamos ver, segundo a Bíblia, qual é o sentido da vida. Eu já vi um filósofo ateu, um filósofo cristão. Agora vamos ver qual é a ideia bíblica do sentido da vida. Abram comigo a Bíblia, por favor, no Evangelho de João, capítulo 1, versículos 1 a 3. O Evangelho de João foi o último livro do Novo Testamento a ser escrito, o último. E ele foi escrito quando João estava na cidade de Éfeso, que hoje faz parte da Turquia. E João escreveu assim: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. A vida estava nele, e a vida é a luz dos homens. A primeira coisa que eu aprendo da Bíblia é que a vida é aquilo pelo qual vale a pena brigar. Não é para vencer, não é para ser rico, não é para ser mais bonito, é pela vida. E de fato, nós brigamos pela vida. Se alguém está nas últimas na UTI, você gasta todo o dinheiro, todo o equipamento para mantê-la viva e fazer com que ela sobreviva. A vida é a luz dos homens. Segundo a Bíblia, vale a pena investir na vida. Segunda coisa que eu aprendo, João 10, verso 10. Também uma declaração de Cristo. É só passar um pouquinho as páginas da sua Bíblia. Estava no capítulo 1, agora vamos lá para o capítulo 10. Ou, hoje a gente tem que atualizar, não é? Não é só passar a página da Bíblia, não. Passar o dedo no tablet, no celular aí. Daqui uns dias nós falamos assim, vamos abrir os nossos tablets em João capítulo 2. João 10, 10. É uma declaração de Cristo. Ele fala assim: eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Não é isso que está escrito na sua Bíblia? Tenham em abundância. Segunda coisa que eu aprendo da Bíblia, que para mim é surpreendente, eu já ouvi falar as pessoas medirem quantidade de dinheiro, quantidade de cultura, quantidade de status. Você fala de classe A, B, C e D. Você fala de nível de pobreza, quem está acima da linha de pobreza, quem está abaixo da linha de pobreza. Você fala de quantidade de inteligência, QI, quantidade de inteligência emocional, QE. Nós falamos de quantidade, um monte de coisa, mas eu nunca ouvi falar de quantidade de vida. Mas de acordo com a palavra de Deus, a vida pode ser quantificável. Há pessoas que vivem mais do que outras, não no sentido de terem mais anos de vida, no sentido de terem vida de mais qualidade. Há pessoas que têm mais vida do que outros. Interessante, dá pra gente medir aqui quantos têm mais dinheiro do que outro, quem tem mais cultura do que outro, quem tem mais experiência do que outro, mas segundo a Bíblia, eu também posso medir quem tem mais vida do que outro. A vida é quantificável. Então, recapitulando, primeira coisa que eu aprendo segundo a Bíblia, a vida é a luz que nós temos que perseguir. Segundo, a vida pode ser quantificável. Há pessoas que têm mais vida do que outras. Terceira coisa que eu aprendo com a Bíblia, Isaías 45, verso 18.
Vamos para o Antigo Testamento agora. Livro do profeta Isaías, capítulo 45, verso 18. E se tiver uma visita do seu lado aí, ajude também aí, ofereça seu exemplar da Bíblia para ele acompanhar. Porque não é bom acreditar só no que o pregador diz. É bom você ver se ele não está mentindo, se está daquele jeito mesmo. Isaías 45, 18, agora é uma palavra de Deus, o Criador. Ele fala: eu não criei a terra para que fosse um caos, mas para que fosse habitada. Essa palavra caos no hebraico é terrom. Deus não criou a terra para ser uma nulidade, para ser uma coisa sem sentido, sem significado. Esse é o sentido da língua hebraica. Mas criou para ser habitada, para ter um propósito. Então aprendo que, segundo a Bíblia, a vida não é um acidente cósmico. Nós fomos planejados por Deus. A vida tem um propósito. É como uma fábrica que, se coloca um motor, aquela ventoinha do carro não está ali à toa. Tem um propósito. O que desenhou o motor, ele sabia por que precisava de uma ventoinha ali. Ele sabia por que precisaria do cano de escapamento naquele lugar do carro. Então a vida tem um propósito, um significado. Recapitulando, a vida é a luz dos homens. A vida pode ser quantificável. Terceiro, Deus criou a vida com um propósito. Agora, número 4, as bem-aventuranças. Mateus, capítulo 5. Bem-aventuranças, vocês sabem, pode ser traduzido por alegrias. Makarioi, em grego. Quando fala bem-aventurados, quer dizer felizes. Bem-aventurados é uma linguagem um pouco arcaica, né? A gente hoje fala mais felizes. E Mateus capítulo 5 mostra um discurso muito interessante de Jesus sobre a vida. Ele começa descrevendo Jesus subindo ao monte e diz assim o texto: vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e como se assentasse. Deixa eu explicar isso para você, abra um parênteses aí. Jesus não se assentou porque estava cansado. Na cultura do Oriente Médio, coisas importantes não podem ser ditas em pé. Olha a diferença de entendimento do Oriente para o Ocidente. Se você está conversando com um beduíno e fala assim: escuta, eu quero falar uma coisa muito importante com você. Ele vai perguntar se é importante? É, então vamos sentar. Se você diz que quer falar alguma coisa importante comigo e eu te atendo em pé, na cultura do Oriente Médio, eu não estou dando caso, porque coisas importantes não podem ser ditas com pressa. Tem que se assentar. Por isso que, ao contrário da nossa cultura, aqui eu estou pregando em pé. Se fosse numa sinagoga nos tempos bíblicos, eu leria a palavra de Deus em pé, mas daria todo o meu discurso sentado. Sabiam disso? Tanto é que tinha a chamada cadeira de Moisés. O pastor Moisés já viajou várias vezes para lá, para Israel. Em Corazim tem até a cadeira de Moisés que encontraram, está no Museu de Israel. A cadeira de Moisés era da onde o rabino sentava para explicar a Torá, porque não podia explicar em pé, não podia ser com pressa. Não precisa ir longe, não. Mesmo na nossa cultura, nos tempos antigos, o professor ensinava sentado. Não é à toa que a gente fala que o professor é chamado de catedrático. A Academia Brasileira de Letras não fala da cadeira. Então não precisa ir muito longe. Uma cultura que vem desde o Oriente Médio. Entenderam por que Jesus se sentou? Não é porque ele estava cansado. Subiu um monte, ai, cansei, deixa eu sentar um pouquinho. Não, ele assentou-se para ensinar. Vamos recapitular o texto. Vendo Jesus as multidões, subiu ao monte. E como se assentasse, aproximaram-se seus discípulos. E ele passou a ensiná-los, dizendo: bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino de Deus, o reino do céu, segundo alguma tradução. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão a misericórdia. Bem-aventurados os pacificadores. Perdão, os misericordiosos, tá certo. Os pacificadores, não é isso? Porque serão chamados filhos de Deus. E ele termina dizendo: bem-aventurados sois vós, quando por minha causa vos injuriarem e vos perseguirem, e mentindo disserem todo mal contra vós. Regozijai-vos e exultai, porque é grande o vosso galardão no céu, porque assim perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Só que, se eu peguei esse discurso bonito de Cristo e fizer uma análise um pouco crítica, ele parece um contrassenso, porque o que é bem-aventurados mesmo que eu falei com vocês? Felizes. Ó, feliz o que chora, feliz o que tem fome, feliz o que sofre, feliz o que é perseguido. Felizes são os infelizes. Felizes os infelizes. O que eu aprendo com isso?
a ótica de Deus sobre o propósito da vida pode não ser a ótica do mundo. Por isso que não se surpreenda se alguma coisa que eu apresentar daqui para frente, mencionando os ateus e seculares, pode não ser bem aquilo que a Bíblia apresenta. Vamos recapitular o que a gente viu até aí? Primeira coisa que a Bíblia apresenta é que a vida é a nossa luz. Segunda coisa, que a vida pode ser quantificável. Terceira coisa que eu aprendo, que a vida, segundo a Bíblia, tem um propósito. Quarto, na ótica de Deus, a felicidade, o propósito da vida pode ser diferente do mundo. E o último, Eclesiastes capítulo 12. Eu não vou ler todo o verso 1 a 8, para a gente ganhar tempo, mas vamos nos deter apenas ao 13 e 14. Se você ler Eclesiastes 12, 1 a 8, fala a palavra que mais repete, não só ali, mas em todo o livro do Eclesiastes, é a palavra vaidade. Vaidade significa aquilo que vai, que passa. Sabe, é como o ar que você tenta segurar na mão e ele passa pelos dedos. Vai, passa, vaidade, tudo passa. E diz, de tudo que se tem ouvido, a suma é: teme a Deus e guarda os seus mandamentos, porque este é o dever de todo homem. Porque Deus há de trazer a juízo a todas as obras, até as que estão escondidas, quer sejam boas, quer sejam más. Mas tudo é vaidade. Alguém brincou que na vida tudo é passageiro, menos o cobrador e o motorista, é claro. E o que eu quero dizer que tudo é passageiro? Olha essa imagem aqui. Já ouviram falar nesse homem, hein? O nome dele é Shutruk Nahunt. Já ouviram falar? Não? Shutruk Nahunt foi muito famoso. E foi um dos maiores reis da Assíria. Um dos maiores governantes da Assíria. Ele era governante da cidade de Elã. Mas vocês nunca ouviram falar dele? Fiquem tranquilos que não é que ninguém aqui é ignorante, não. Uma vez eu perguntei isso lá na Universidade de Chicago. Se alguém conhecia, e até entre os assiriólogos lá, muitos estudantes de assiriologia não tinham ouvido falar dele. Poucos, apesar de ser um grande conquistador do passado. Pouca coisa sobrou dele, apenas essa foto que vocês estão vendo aqui, da época, e uma placa que está no Museu do Louvre hoje, que diz: eu sou Shutruk Nahunt, rei de Anshad e Susa, soberano da terra de Elã. Sob o comando de Inshushnak, eu destruí... Inshushnak é um deus. Eu destruí Sipar, capturei a estela de Niranzin e levei de volta a Elã, onde eu a plantei como uma oferenda ao meu Deus em Shushnak. Isso foi escrito no século 12 antes de Cristo. E hoje ninguém ouviu falar dele, mas olha o nome do lugar, o tamanho do lugar que ele conquistou e a estela que ele capturou. O que é que eu aprendo disso? Ninguém nunca ouviu falar dele. Por quê? Ambição e conquista sem contribuição não tem nenhum significado, e tudo passa um dia, e não adianta viver para sua própria glória e admiração. Hoje eu perguntar a Shutruk Nahunt e ninguém souber quem é como se Jesus não voltasse em 2000 anos e eu perguntasse ao auditório: alguém já ouviu falar em Bill Gates? E ninguém levantar a mão. Entenderam? Tudo passa na vida. Olha essa imagem. O que vocês estão vendo ali? Caveira? Mulher, caveira, agora eu criei uma divisão na igreja aqui. Cada um está dizendo uma coisa aqui, viu? Para não causar divisão na igreja, eu não vim aqui para isso. Quantos viram caveira ali? Deixa eu saber aqui. Estão todos enganados, não existe caveira nenhuma ali. É uma mulher penteando os cabelos diante de um espelho. Não existe caveira ali. Mas não fique chateado se você viu uma caveira, não, porque o autor do quadro fez este propósito. É uma ilusão de ótica. E sabem qual é o nome desse quadro? Vanity, vaidade. Ele quer dizer que aquela menina linda vai morrer, é tudo uma caveira. E no fundo todo mundo é igual. O raio-x já provou isso. Tudo passa. Não adianta hoje você se orgulhar: mas eu sou bonito, eu sou rico, eu sou inteligente, eu sou culto, eu sou isso, eu sou aquilo. Tudo passa na vida. Tudo um dia passa. E eu procurei ver qual o sentido da vida, especialmente num material não religioso. Eu gosto muito da área de psicologia, embora eu não seja psicólogo, viu? Sou um completo leigo. Mas existe um journal lá da Inglaterra, o Journal of Humanistic Psychology, é um material indexado de 2003. Ele publicou uma pesquisa que foi feita na Universidade do Arizona. Vários alunos de pós-graduação em psicologia fizeram um recolhimento, um survey,
em mais de 200 autores famosos do mundo com esta pergunta: qual o sentido da vida? Eu falei, opa, isso aqui que eu preciso, que eu queria mostrar na igreja qual o sentido da vida na ótica de quem não tem Deus por base. Eles entrevistaram Bob Dylan, pegaram frases de entrevistaram, não, algumas eles só pegaram as frases prontas. Quem estava vivo, eles entrevistaram. Bob Dylan, Michael Jackson, a Princesa Diana, vários. E o que descobriram foi interessante, que a maior parte dessas pessoas de fora diziam que o sentido da vida, como dizia Oscar Wilde, é aproveitar tudo enquanto for possível. Até Stephen Hawking, que é ateu, também estava lá. Vários ateus. Agora, por exemplo, Thomas Jefferson e a cantora Janis Joplin, que morreu aos 27 anos, só que ela cantou aos 27 anos de overdose, sem antes cantar "Aproveite enquanto puder". Vocês estão notando? A vida é aquele negocinho. Aproveite porque passa. Eu vou fazer uma crítica a um filme aqui, que muitos na igreja bateram palma para ele, mas aquele livro, para mim, aquele filme chega a ser satânico. Sociedade dos Poetas Mortos. Eu vi com tadinho, que livro, filme maravilhoso, incentivou o pessoal a assistir. Sociedade dos Poetas Mortos tem uma doutrina, uma filosofia completamente existencialista e ateia. Tanto é que, ironia das ironias, não estou aqui para julgar o sentimento de ninguém, o próprio ator principal morreu depois suicidando-se. Não quero aqui julgar, não sei o que ele estava passando de dor na época, mas o filme Carpe Diem, Aproveita o Dia, mostra justamente isso. A vida é só isso aqui, não tem nada de mundo por vir, não tem Deus, então aproveite porque passa e acabou. E é isso que esse pessoal dizia. Por exemplo, olha o que Jean-Paul Sartre, Sigmund Freud e Franz Kafka diziam: a vida simplesmente não tem sentido. E eu concordo com eles. Mas peraí, você concorda? Concordo. Porque eles são ateus, esses três autores. E se Deus não existe, eles estão concluindo de acordo com o código de valores deles. Se Deus não existe, a vida realmente não tem sentido. Então, antes que um ateu levante a mão e fale assim: está com preconceito com os ateus? Não, só estou citando o que grandes mestres do ateísmo disseram. Por Deus não existir, a vida não tem sentido. E vou mais. Bob Dylan e Oscar Wilde, Stephen Hawking, diziam que a vida é simplesmente uma piada. Eu até acrescentaria uma piada de mau gosto. Olha o que Mary Roberts Reinhardt dizia. Também ateia, viu? O que é a vida? Um pouco de trabalho, um pouco de sono, um pouco de amor e tudo acabou. Será que é só isso mesmo? Só que tem algum... Opa, volta, por favor. Por isso que as pessoas hoje estão tão angustiadas, que a vida virou sinônimo de possuir. Porque eles estão vendo que é só isso aqui mesmo. E cada vez você vai envelhecendo e um dia tudo vai passar. Eu vou contar para vocês uma coisa aqui. Eu tenho muitos jovens me assistindo aqui, talvez muitos jovens vendo de casa. Preste atenção no que eu vou dizer. Eu tenho 45 anos. Depois que você passa dos 40 e sua idade começa a ser computada mais em enta. Eu lembro quando eu comecei a trabalhar em Belo Horizonte com o pastor Isaías lá, pelo meu jovem. Agora, meu colega, poucas pessoas vão chamando de meu jovem, mas é tão triste. Eu vou contar, quando você forma em teologia, você fica doido para usar óculos e ter o cabelo um pouquinho mais branco para parecer mais velho. Quando você chega lá, você está doido para parecer mais novo. Aí você percebe, depois que faz 40 anos, alguma coisa muda. Você vai ver quando você fizer 40 anos, se Jesus não voltar até lá. Quando você é mais novo, aí até a casa dos 20 e poucos anos, você é só acostumado a ver dois tipos de pessoas. Os jovens como você, que estão crescendo, mas ainda estão jovens. É aquela menininha pequenininha com uma moça bonita agora, mas estão crescendo junto com você. E os velhinhos, que quando você nasceu, eles já eram idosos. Tá certo? Então você tem esses dois tipos de referenciais, os velhinhos e os jovens. E psicologicamente falando, é até difícil você imaginar que aquele senhor bem velhinho da igreja um dia foi um garotão assim que passava e a mulherada, uau! Ou que aquela senhorinha toda encurvadinha que está lá no ponto do ônibus um dia foi uma moça linda. Você tem dificuldade de imaginar isso. Que a sua bisavó um dia foi objeto de desejo de todos os rapazes que não saíram com ela pro baile. Só que depois que você faz 40, os 30 e poucos já começa a sentir assim, o fim do Friends. Sabe? É o fim do Friends. Você começa a perceber que aquela menininha que você namorou na adolescência já é mãe. Dependendo da situação que ela casou, ela já é avó.
aquela moça bonita da televisão que você via, ela já tá diferente, já tá com um monte de... Aí você vê às vezes no vídeo show uma coisa de quando ela era mais nova, nossa, como é que diferenciou. O Renato Aragão, cearense, eu lembro dele de cabelo branco, dando cambalhota, hoje tá um senhor lá de quase 80. Aí você começa a testemunhar o envelhecimento das pessoas. Aquela criança da igreja hoje está com a faculdade pronta e você a viu criança, se formou, já está dando aula. Aí você vê que você está envelhecendo, que você não é eterno. Aí você começa a pensar, o corpo começa a aparecer dor que não tinha, marcas de expressão que não tinha, você já não dorme em qualquer lugar, você já não gosta muito de mudança. Aí o dia que eu estava comentando isso perto de um amigo meu que tem 95 anos, amigo do senhor também, ele falou assim, e sabe o que acontece depois que você faz 90? Eu falei, não, doutor, o quê? Você começa a olhar a fotografia e fazer X. Aí você vai percebendo que a vida realmente passa. Aí um autor chegou a imaginar como é que seria o mundo... Philip Yancey, como é que seria o mundo se todos descobrissem, para longe de qualquer questionamento, que Deus não existe? Como é que seria o mundo? Ele imagina, numa crônica. Bom, se todos descobrissem que não existe Deus, não existe vida após a morte, para mim vida após a morte é ressurreição, tá? Só para esclarecer, notinha de rodapé. Vida após a morte é ressurreição. Não existe vida após a morte, não existe vida eterna, não existe paraíso. Como é que seria o mundo? Só essa vida aqui e mais nada. Ele imagina que todo mundo ia querer viver o máximo cada dia, porque pode ser o último. Cada um ia querer viver com mais intensidade a vida, porque você pode morrer a qualquer instante. E a velhice vai chegando, mesmo que você não... E você vai ter que viver o melhor que você puder antes que chegue o dia que você fala assim, poxa, agora eu tô velho demais para curtir. Então não poupe prazeres pro seu corpo. Dê tudo que seu corpo quer para você poder olhar para trás e falar assim, poxa, eu curti a vida. Eu vivi, eu fiz tudo que eu queria. Eu pulei de paraquedas, namorei muita menina. Eu fiz mergulho, viajei por vários países, ganhei dinheiro, bebi, fui pra balada, experimentei tudo. E essa sociedade também ia querer espantar o máximo a velhice. Os velhos não seriam temas de outdoors. Pelo contrário, as propagandas iam fazer promoção de juventude eterna. Famílias perfeitas, etc. Até que ele para a crônica e fala assim, interessante, essa é uma crônica que eu imaginei uma sociedade onde Deus não existe. Mas não é assim que a sociedade está hoje? E 98% da população mundial acreditam em Deus. Conclusão, existem dois tipos de ateísmo. Ateísmo teórico e prático. O teórico diz, não existe, ponto. O prático diz, Deus existe, mas eu vivo como se ele não existisse. Por isso que hoje, viver virou sinônimo de possuir. As pessoas começam a comprar por vício, é uma droga. Por quê? Até esse é um livro chamado Biology, não é biologia, não. Buy, to buy, comprar, biology. Entendeu? Biology. A arte de comprar, onde você força as pessoas a comprarem através de propaganda para viciar, porque a vida é tão triste que você tem que ter coisas que lhe dão a sensação de eternidade, de estar sempre atualizado. A maneira de você saber que você está ficando mais novo, psicologicamente falando, é tendo o iPhone 6. Porque quem tem o 5 está ultrapassado, então você não quer estar ultrapassado, você não quer ser velho, aí você compra o novo. E cada vez a propaganda convence você a não ficar satisfeito com o que você tem. Você tem o carro 2015, ele te convence a comprar o modelo 2016. E muitos só não compram mais porque não podem, mas se pudessem, comprariam. Estavam trocando de carro todo ano, trocando de celular todo ano. Porque você não quer ficar para trás. Propaganda é a maneira inteligente de convencer você a comprar aquilo que você não precisa, com o dinheiro que você não tem, para mostrar a quem você não ama aquilo que você não é. Agora, posso citar mais um ateu aqui? Arthur Schopenhauer. Ele viveu antes desse consumismo, ele é do século XVIII. Mas ele falou, somos marionetes dos nossos próprios desejos e a vida o que é senão a constante oscilação entre a ânsia de ter e o tédio de possuir. É o que as pessoas têm hoje. Querem, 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 querem. Semana retrasada eu estava pregando nos Estados Unidos. E lá na América, garagem não é para guardar carro, é só guardar coisa que o pessoal vai comprando carro, fica lá de fora. E quando enche a garagem, faz um garage sale, vende tudo, esvazia a garagem e enche de novo. E assim vai. Mais um. Shakespeare. Em Macbeth,
Shakespeare, embora não fosse ateu, até onde eu saiba, mas ele escreveu muitos conceitos ateístas nos seus romances, e ele falou: a vida não é nada além de uma sombra que anda, um ator simplório afetado em seu instante sobre o palco que depois não é mais ouvido, um conto contado por um idiota, cheio de fúria e som, não significando nada. Esse que é o sentido da vida, se você só fala em consumismo. Agora eu vou citar já um autor religioso, Will Durant. Ele fala: o homem olha para a astronomia e se sente apenas um breve momento no curso das estrelas. Ele olha para a matemática e se sente apenas um número em meio ao infinito. Mas eu acrescentaria dizendo: ele olha para Deus e se sente o único ser amado em todo o universo, ou mais amado. Amém? Mas continuando ainda a nossa trajetória, eu quero contar para vocês uma outra reflexão que eu fiz. Vocês estão vendo essa fotografia aí? É uma formiguinha. Por que eu estou mostrando a foto de uma formiga? Foi eu que bati essa foto. Eu estava sentado uma vez na fazenda de um amigo e comecei a olhar aquela formiga. E era um momento que eu estava meio chateado com algumas coisas, estava refletindo muito sobre a vida, e me distraí olhando aquela formiga. Olha como é que ela é bonita olhada de perto, não é? Talvez você estivesse ali na fazenda, você nem olharia para aquela formiga, mas quando eu parei para olhar, eu falei: que formiga bonita! O corpo dela é todo dourado. E nem precisa de Lancôme, não, é natural mesmo. Você viu? Não tem maquiagem ali, não tem nada. É dela mesmo, ela é mais do que um X-Men. Ela é prateada ali. A formiga carrega de 17 a 47 vezes o peso dela. 50 vezes, já até aumentou ali. Essa é a formiga do Avenger. Agora imagina. E a rapidez com a formiga sai dali até aqui, correndo. É como se você fosse do tamanho da formiga, com a força da formiga, é como se você pegasse um carro desses que estão estacionados aqui fora, colocasse nas costas e corresse daqui a Sobral em meia hora. Isso é poder ou não é? É força ou não é? Mesmo um ser tão poderoso assim, não é nada. Se eu esmagasse aquela formiga ali, alguém ia me prender e me processar. Acho que nem a Sociedade Protetora dos Animais ia fazer nada contra mim. Vocês já viram alguém chegando aqui e falou assim: eu quero falar com o pastor da igreja, que eu tô angustiado, o que é que foi? O que é que foi, irmão? Eu pisei numa formiga logo aqui na entrada, o corpo dela tá lá na... Você já viu isso? A formiga não vale nada. Nada. Mas ao mesmo tempo eu comecei a pensar: opa, tá vendo o que é isso aqui? Esse pontinho aqui? Esse pontinho aqui é o planeta Terra visto de Marte. Visto de Marte, o planeta Terra é isso aqui, ó. É tudo uma questão de perspectiva. Nós também somos uma formiga cósmica. Assim é como se eu esmagasse aquela formiga, não faria diferença? Se eu olhar para o universo, a Terra sumir, faz alguma diferença? Ou seja, eu lamento concluir com vocês que a vida não vale nada. Mas aqui que está o contraditório: a minha vida não vale nada, mas ela é tudo que eu tenho. Ela não é só o bem mais precioso, ela é tudo. A vida é tudo que eu tenho. E tudo que eu tenho, até o meu amor por Deus, está inserido na minha vida. Porque se eu não viver, eu não posso sentir o amor por Deus. Eu não consigo nem imaginar filosoficamente o não ser, a não existência. Você consegue se imaginar não vivendo? Você sempre imagina, mesmo morto, tendo a consciência do que está acontecendo depois de morto. Minha vida não é nada, mas ao mesmo tempo é tudo. Já ouviram falar na pirâmide de Maslow? Maslow criou a pirâmide das necessidades básicas do ser humano. A principal está na base, até a menos importante, porém menos significativa, está na ponta. Seria fisiológica, necessidade de segurança, de amor, de estima, realização pessoal. Mas Maslow cometeu um erro crasso aqui. Ele não colocou a principal necessidade. Não, nem é Deus. Por incrível que pareça, nem, porque se eu falar Deus, fala, mas Deus é para quem é crente. Sabe qual que é a principal? Opa, volta um aqui. Nós temos sede de significado e eternidade. E não vou citar crentes não, vou citar dois autores ateus: Edmund Cook e Albert Camus. Olha o que que Edmund Cook dizia: sabemos que não vamos viver eternamente, mas sempre temos expectativa de vida. Todo mundo quer viver para sempre. Se você recebeu uma notícia que você ou um ente querido seu está com câncer,
um câncer agressivo, que mata 98% das população, das pessoas que o contraem, você sempre, ainda que não seja crente, tem a esperança, a fé, de que você vai estar entre os 2% que sobrevivem àquela doença. Enquanto houver um segundo de vida na UTI, você está lutando para não desligar o aparelho. A gente quer viver para sempre. Pode estar com 98 anos, 100 anos de idade, e se passar mal, vai correr para o hospital para te prolongar mais a vida, mesmo sabendo que vai morrer. Queremos ou não queremos ter vida eterna? Os próprios ateus admitem. Segundo, significado, Albert Camus. Eu estou repleto de desejo por clareza e significado no mundo cuja existência não me oferece nenhum nem outro. Por isso, começar a pensar é começar a ser atormentado. E o que eu fico assustado é que de onde que vem essa carência que nós temos de significado e de eternidade se ninguém nunca experimentou a eternidade? Nem a teoria da relatividade em Einstein provou o infinito, ela deduz o infinito. Não provou. Como é que a gente pode ter ânsia por algo que não existe? A Bíblia me dá a resposta, Eclesiastes 3, verso 11. Vamos ler juntos? Deus fez tudo apropriado ao seu tempo. Também colocou no coração do homem o desejo profundo pela eternidade. Contudo, o ser humano não consegue perceber completamente o que Deus realizou. Essa sede por eternidade que Eclesiastes 3:11 diz é a palavra olam. Olam em hebraico significa certeza, sentido, completude. Não é só viver eterno, viver com significado. Agora, vou de novo para os ateus. Xenófanes dizia o seguinte: se os bois e cavalos tivessem mãos e pudessem produzir obra de arte, os bois iam fazer deuses semelhantes aos bois e os cavalos iam fazer deuses semelhantes aos cavalos. O que que Xenófanes quis dizer e que os ateus falam até hoje? Que Deus é uma criação do gênero humano. À tarde eu vou trabalhar um pouquinho mais sobre isso na palestra Se Deus Existe. Mas a ideia é essa. Então o homem disse: eu crio a ti, ó Deus, porque eu sou medroso e supersticioso. Freud dizia que o ser humano cria Deus porque a realidade da vida é tão caótica. Lembra que eu apresentei vocês? Vai envelhecer, vai morrer, etc. Aliás, você já nasce condenado. Eu posso falar a verdade aqui? Ninguém vai ficar assim: ai, para com isso. Posso falar a verdade? Você está pronto para ouvir a verdade? Na verdade, uma verdade que você já sabe, mas evita saber. Pelo menos finge que não sabe. Você já nasceu condenado. A menos que você fique vivo até a volta de Jesus, todo mundo vai morrer aqui. Até essas criancinhas, por mais lindas, um dia vai morrer. Ou vai morrer, ou vai enterrar alguém que você ama. Você está vendo seu pai e sua mãe feliz do seu lado aí? Um dia você vai ficar órfão de um ou de outro. Você está vendo seu irmão do seu lado aí que você gosta? Um dia um dos dois vai primeiro. É, a verdade é essa. Ah, não fala assim não. É a verdade, tem que encarar. Você não veio à igreja para ouvir lendas. Lenda você vai ouvir no cinema. Ou no filme. Na igreja você vem ouvir a verdade. Lenda você vai ouvir no entretenimento lá, que quer mentir para você que a vida é aquilo que ela não é. Na igreja você vai ouvir a verdade. Todo mundo vai morrer. Aí Freud dizia: pois é, mas como os crentes não conseguem, o ser humano de quase uma maneira geral, não consegue admitir essa realidade dura, então ele inventa Deus. Freud admitia: nós temos sede de significado e de vida eterna, mas como nenhuma das duas coisas existem, então a gente cria Deus para preencher esse vazio que eu tenho de um Deus. Entenderam a lógica do ateu? Mas espera aí. De fato, Santo Agostinho dizia: ó Deus, tu nos criaste para ti mesmo, e eu não encontrarei, meu coração não encontrará repouso enquanto não descansar em ti. Mas Karl Rahner dizia: se Agostinho falou que meu coração está inquieto, por que está inquieto? Realmente, o ateu tem razão, existe um vazio com forma de Deus. Mas será que eu projeto Deus por causa disso? Essa é a questão que eu não entendo. Eu gostaria que algum ateu inteligente me respondesse isso. A tese do ateu é que eu tenho uma carência por algo que parece Deus para dar sentido à minha vida e sensação de eternidade. Mas como isso não existe, Deus não existe, eu invento Deus. Mas vem cá, como é que o meu corpo pode ter carência de algo que não existe? Eu não sei se existe algum médico aqui em nosso meio. Tem alguém da área de saúde, médico, enfermeiro? Tem. Vou falar uma coisa, que se eu falar besteira, vocês me corrijam. Eu dou autorização para vocês. Existe alguma vitamina que o corpo peça e que não existe na natureza? Faria sentido uma vitamina que o corpo...
Se o corpo pedisse uma... O corpo pede vitamina A, existe a vitamina A. O corpo pede vitamina B, B12, existe vitamina B, B12. O corpo pede vitamina C, existe na natureza. D, etc. Agora, se o corpo pedisse uma vitamina que não existe, esse corpo morreria, porque ele ia acabar minguando. Dizer que o corpo pede algo que não existe é como dizer que você tem pulmão, mas não existe oxigênio. Existe aparelho reprodutor feminino, mas não existe o masculino para copular. Existe rim, mas não existe líquido. Não faz sentido isso? Pela fisiologia humana, tudo o que o organismo pede, sejam necessidades fisiológicas ou psicológicas, existe na natureza. Aí veio o ateu querer me convencer que eu tenho uma carência de Deus, mas Deus não existe. Isso é tão ridículo quanto dizer eu preciso de vitamina C e a vitamina C não existe. Eu preciso de amor, mas o amor não existe, para pensar na psicologia. Viram que é contraditório isso? Se eu tenho a carência de Deus, é porque esse Deus existe. E todos creem em algum tipo de Deus. Até o budismo, que quis ser a religião sem Deus, acabou se tornando politeísta. E sabe qual é o problema? Quando você nega adorar ao Deus verdadeiro, olha o que acontece. Você começa a adorar outra coisa no lugar de Deus. É por isso que alguns curtem o futebol, outros são fanáticos pelo futebol e matam em nome do futebol, porque o futebol é um Deus para ele. Por isso que alguns se limitam a curtir e vestir a camisa do time. Outros pegam um vaso sanitário e jogam na cabeça do adversário sem pestanejar se vai matar ou não. O grande problema é que nós não somos moralmente melhores que os deuses que nós adoramos. Esse é o problema. Agora, falando em significado da vida, eu quero já ir para a conclusão desse sermão, fazendo uma pergunta, porque talvez essa manhã eu estou falando para pessoas que estão com problemas na vida. Você está chateado, está afastado da igreja, afastado de Deus, veio para cá cheio de desconfiança. Ouve o que esse cara vai falar lá. Fala, me chamaram tanto, me encheram tanta paciência para ir que eu vou. Mas olha, não vem falar comigo não, que você não sabe o que eu estou passando. Deixa eu começar primeiro contando a experiência de um homem, depois eu falo da minha. Viktor Frankl, aquele que está ali. Todos aqui já ouviram falar, é claro, na Segunda Guerra Mundial e o Holocausto nazista de Adolf Hitler. Você sabe que muitos judeus, 6 milhões pelo menos, morreram ou sofreram nas mãos dos nazistas. Viktor Frankl sobreviveu a 2 campos de concentração, Auschwitz e Dachau, na Polônia, né? Auschwitz na Polônia. Ele sobreviveu e contou a vida dele depois. E se tornou o fundador da terceira escola de psicanálise de Viena e criou a logoterapia. Era um médico, psiquiatra. Foi discípulo de Freud, mas rompeu com Freud quando Freud se tornou ateu, ou declarou o seu ateísmo. Você sabe que há diferentes graus de dor da perda de um ente querido. Perder um ente querido porque ele foi ceifado por uma doença, na velhice, dói um tanto assim. Perder um ente querido que era uma criança de 12 anos, a dor é muito maior. Perder alguém porque foi ceifado por uma doença é uma coisa. Perder alguém porque foi assassinado na esquina por um bandido, a dor é muito maior. Perder um ente querido, a dor é de um tamanho, mas perder vários membros ao mesmo tempo num acidente ou numa chacina, pior ainda. Viktor Frankl enfrentou esse último estágio. De uma vez os nazistas mataram a mãe dele, o pai, a esposa, e ele pensou que a irmã dele também tinha morrido. Então, praticamente, ele se sentiu também em luto da esposa, da irmã. Os nazistas jogaram no chão mais de 600 páginas da tese doutoral dele, numa época que não tinha pendrive, você não tinha cópia. Era aquilo ali e acabou. Esse homem tinha motivo para sobreviver? Deixa eu abrir um parênteses para contar a história de um outro sobrevivente que eu conheci pessoalmente lá em Richmond. Em Richmond tem um museu do Holocausto pequenininho. E nesse museu tem um túnel que você desce assim, e lá explica o que está naquele túnel. A retratação de uma família de judeus que foram mantidos no túnel, no túnel de uma fazenda, para fugirem dos nazistas. E ninguém podia saber que os judeus estavam ali. E quando você abaixa, você vê o túnel, a situação daquela família em forma de bonecos. Você vê os bonecos de 4 adultos, 4 ou 5 adultos sentados, e uma criancinha de uns 8 anos em pé assim com uma bexiga, uma bola na mão murcha. E lá está dizendo que aquela bola era feita de entranha de porco. Era a única coisa que a criança tinha para brincar. E apesar da luz artificial que estava ali para a gente poder ver a cena, aqueles judeus que ficaram mais de 8 meses ali não podiam acender fogo, nem lanterna. De vez em quando a lanterna, mas não podiam acender fogo, então imagina o frio que eles não passaram lá embaixo.
Estou falando não do Ceará, eu estou falando da Europa, onde o frio dá 20 graus abaixo de zero. E a comida era rara, a família tinha que ter certeza que não tinha nenhum nazista olhando para poder jogar um pouco de comida para eles lá. 8 meses nessa situação, no escuro. Eles ficavam contando histórias, baixinho, cantando. Passava o dia assim, o dia inteiro assim, a noite assim. Imagina, sem ver a luz do sol. Eu desci e vi aquela cena. Quando eu subi assim, você sobe assim, apertado. Tinha um velhinho sentado numa cadeira. E ele falou assim, ei, vem cá. Pois não, senhor. O que você viu lá embaixo? Eu pensei assim, coitado, ele não desceu, porque realmente, com o senhor idoso. Eu falei, eu vi uma cena de uma família assim, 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 coisa terrível. Eu falei, o que mais? Assim, assim, a história é essa, essa. E que mais? Eu falei assim, e qual era a cor do cabelo do menino? Eu falei, era assim. E de que era o que era o brinquedo da mão dele? Ele falou, uma bexiga. E que mais? E que mais? Eu falei, gente, eu já expliquei tudo. É isso aí. Ele falou, muito bem. Você aprendeu bem a lição. Aí ele chegou no meu ouvido e fez assim. Eu era aquele menino. E eu queria ter tirado uma foto com aquele homem. Você teria condição de sobreviver numa situação dessa? Victor Frankl estava assim. Mas ali ele falou, não, eu não posso desanimar. Ele acreditava que mesmo sob as condições mais terríveis, a pessoa tem liberdade para encarar a situação e extrair dela um significado positivo. A imagem da esposa, por exemplo, lembrava os bons momentos dos pais, da família. Ele procurava extrair dali os bons. Ele falou, pior do que perder alguém é não ter ninguém para você sentir falta. E ele falou, se eu tivesse morrido, eu queria que eles continuassem lutando pela vida. Então, em homenagem a eles, eu vou lutar. Vou procurar um significado. Ele gastava o dia tentando memorizar as páginas que eles tinham rasgado e tentando copiar assim dentro da cabine eles estavam. Ele procurava ajudar os outros. Ele pensava assim, eu vou sair daqui um dia e vou falar o que aconteceu aqui para que isso nunca mais se repita. E ele, quando escreveu a tese dele, ele falava do Leben, para não falar de Deus, da vida, que ele não usava Deus por causa do preconceito da Alemanha. Mas depois disso, a tese dele virou um livro popular, A Carência Ignorada de Deus, A Presença Ignorada de Deus. E Viktor Frankl desenvolveu a logoterapia que eu apliquei na minha vida. Sabe qual que é a questão? Quando uma coisa ruim te acontece, você tem a tendência a olhar só para o momento. Você não vai ver significado. É tolice você querer entender o que está acontecendo. Para com isso. Meu conselho para você. Quando algo ruim acontecer, seja o que for, a tragédia que for, não fique preso só no momento que você não vai encontrar significado. Você vai ficar revoltado com Deus, com a vida e vai querer morrer. Foi o que aqueles homens, colegas dele, fizeram. Por isso que eles acabavam assim, já que não tem mais nada, eu vou fumar meus últimos cigarros, ao invés de trocá-los por um resto de comida, eu prefiro fumar e morrer. Mas quando você transforma aquele momento ruim da sua vida numa moeda e coloca várias moedas em fileira, cada uma representando um momento da vida, você consegue ver significado. Entenderam o que eu quis dizer? Uma moeda em si é um significado, é um momento ruim da sua vida, um episódio ruim. Só com ele você não vai encontrar sentido. Mas quando você coloca em fileira, você vê. E foi isso na minha vida. Quando eu olhei momentos isolados, eu falei, Senhor, é o fim. Não tem mais por que lutar. Mas quando você olha à distância, aquele momento, numa sequência de vários outros, você vê a mão de Deus te conduzindo. A prova? O povo judeu está aí até hoje. Eu estou aqui. Você pode encontrar o significado da sua vida. Eu falo que pode porque eu encontrei. E mais, esse sentido não é apenas histórico, não. É uma pessoa. Não é só sentido assim, a vida tem um sentido. A vida é uma pessoa que me dá sentido. Viktor Frankl falava que eu tenho tanta sede de Deus que quando eu estou diante do espelho e começo a conversar sozinho, Viktor Frankl perguntava para os ateus, quem é o companheiro do meu solilóquio? Ficar conversando sozinho. Ele falava como psiquiatra. Sabe o que é aquilo ali? É você orando quando você não quer orar. Seu inconsciente precisa tanto de oração que quando você não ora, você começa a conversar sozinho. Essa que é a questão. A vida eterna é esta, que te conheçam a ti, Deus único e verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Porque o meu relacionamento não é com um ursinho de pelúcia, é com um ser superior, Deus. E amanhã eu vou falar mais sobre isso quando eu falar sobre a carência contraditória de Deus. Que Deus é grande, mas também pode ser pequeno. É. E muitas vezes na vida, o que você quer é apenas um Deus pequeno. E quão pequeno, quão íntimo esse Deus pode ser? João 14, 23, Jesus disse, se alguém me ama, guardará a minha palavra. E eu e meu pai viremos para ele e faremos nele morada. Conhece essa mulher aí à frente?
Vou falar quem ela era. Essa mulher, com menos de 2 meses de vida, teve uma febre muito grande e ela ficou cega e surda. Por isso ela não desenvolveu nem a fala. Ela não falava, não via, não enxergava. Não escutava, não enxergava, não falava. Completamente cega, surda e muda. Desde 1 mês e pouco de vida. Seu nome, Helen Keller. Anne Sullivan tentou uma audácia. Fazer Helen Keller se comunicar com o mundo exterior. Ela ensinou Helen Keller a ler lábios. Mas como se ela era cega? Ela colocava a mão de Helen Keller na água e põe na boca e fala assim, água. Então ela colocava a mão na boca das pessoas e lia. Caruso veio cantar para ela. Ela sentiu o vibrato da voz dele. Helen Keller aprendeu a falar, deu discursos, fez faculdade, escreveu livros, leu Braille. E as pessoas vinham entrevistá-la e tinha muitas perguntas. Por exemplo, com o que você sonha? Porque sonho é som e imagem, ela não tinha nenhum nem outro. E ela escreveu um livro chamado My Religion, que ela fala mais de Deus, e ela descreve um episódio em que alguém perguntou, você aprendeu tudo com a Anissula? Ela falou, tudo, desde a higiene pessoal até me comunicar com o mundo exterior. E ela falou assim, e Deus, você também aprendeu com ela? Ela falou assim, não, quer dizer, na verdade, eu já sabia que ele existia, só não sabia que ele tinha esse nome. Anissula não me ensinou sobre Deus, porque eu já sentia ele comigo desde a minha solidão. Ele estava lá numa escuridão. E esse mesmo Deus que esteve com Anne Sullivan, com Helen Keller, com Viktor Frankl e com Rodrigo Silva, pode estar com você. Porque eu descobri que isso aqui é real. Vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque eu sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Se alguém quiser vir após mim, renuncie-se a si mesmo, tome sobre si a minha cruz e siga-me, porque aquele que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. Quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. E deleita-te no Senhor, e Ele satisfará os desejos do seu coração. Então você veio com dúvida? Eu vou te dar uma certeza. Não a certeza que eu li em algum livro. A certeza que eu aprendi na minha vida. Que nos momentos mais cruciais, Deus pode ficar pequeno o bastante para atingir você. E eu quero agora, nesse momento, fazer um apelo. O sermão não pode servir sem um apelo. Eu sei que o espaço aqui é pequeno, mas mesmo assim eu vou improvisar. Só cuidado com a câmera aqui. Se existe alguém nesta manhã aqui que entrou aqui meio perdido e quer um significado para a vida, que estava afastado da igreja, que não experimentou ainda o encontro com Cristo, ou experimentou, mas precisa experimentar de novo, ou sente que tem alguma coisa que não está bem, alguém que você ama que não está bem, enquanto eu traduzo essa música, vem aqui à frente. Deixa eu orar por você. Por mim e por você. Se você sentir no seu coração o toque do Espírito Santo, não tenha vergonha não. Levante, peça licença nas cadeiras, venha até aqui, que eu quero receber você aqui e quero orar por você. Em nome de Jesus. E preste atenção nessa música, porque talvez é a oração que você precisa fazer nesta manhã. Senhor, eu estou com medo. Fica pequeno bastante para falar comigo agora. E Ele vai dar o sentido que a sua vida precisa. Coloque a música, por gentileza. E se você sentir no seu coração, vem aqui. Em nome de Jesus, eu quero orar por você. Eu fico até mais alto para poder te cumprimentar.
encerrar essa nossa busca pelo sentido da vida. Amado Senhor, eu estou aqui com os meus irmãos e irmãs. Nós queremos encontrar o significado da nossa vida, Pai. Nós não queremos mais ter medo. Não queremos mais ter medo, Senhor. Nós queremos ter a certeza que o Senhor nos ama. E o Senhor fica pequeno bastante para nos ouvir agora. Por favor, ó Deus, seja com cada um aqui. Cada um tem a sua luta, a sua perspectiva, as suas esperanças, os seus medos, os seus receios. Seja com ele, Senhor, como o Senhor sempre tem sido comigo. Cuida dos teus filhos aqui, os teus filhinhos, Senhor. Cuida de nós. Guarda-nos para o teu reino. E perdoa os nossos pecados, ó Pai. Eu não faço essa oração em meu nome, Pai, porque eu não tenho mérito nenhum perante ti. Mas é confiado nos méritos de Jesus, Senhor. Os abrace nesse momento, por favor. Em nome do teu filho. Amém.